Estamos aqui a relaxar, ao mesmo tempo coisa boa vamos demonstrar. É mesmo assim, tudo é momentâneo, nada sai, nada vem do crânio. Respiração, grande mostro aqui, até o vídeo engraçado, mas eu mais subir. Não preciso de pisar, de gás aqui, estamos sempre alimentar. Eu te sigo, sem parar, sempre de caminhar. Até andar, coisa de tempo igual, coisa sucede, santa, bem quebrada. Eu não me atrapalho, eu sou forte, pinta rasgado. Até o fim, sabe, sou uma boca errado.